Fala aí pessoal, sejam bem-vindos novamente. Hoje nós vamos tentar soar como John Frusciante, ou pelo menos eu vou tentar explicar como eu faço para soar como ele, da forma mais simples e prática. Então eu imagino que possa ser interessante para muitas pessoas. Não vou ser específico com coisas técnicas, tipo exatamente o pedal que ele usa, exatamente o amp que ele usa. Vou tentar mostrar justamente como contornar isso. Bom, antes da gente começar, não se esqueça de se inscrever no canal e se você ouviu os meus discos no Spotify, se por acaso você gostou, mostre para os amigos. Você vai estar me ajudando muito. Se não gostar, não precisa. Não vamos forçar a barra. Bom, enfim, vamos ao que interessa. Para soar como John Frusciante, o que você precisa em termos de equipamento? Uma guitarra. Ok, que guitarra? Uma guitarra com single coils. Precisa ser uma Stratocaster? Não. Pode ser uma Tele, pode ser qualquer outra coisa que tenha single coils. Entendeu? Ponte e braço. Isso é o mais importante. Até a Jazzmaster que eu comprei recentemente não é um som que ele usa, mas uma Jaguar, por exemplo, é um som que ele usa muito em estúdio e usou às vezes ao vivo ali, mais ou menos em 98, 99. Jaguar, se eu não me engano, ele gravou Around the World e Under the Bridge. Telecaster ele gravou Can't Stop e Give It Away. É só que a Strato é a guitarra que aparentemente funciona melhor para ele ao vivo e ele usa muito em disco também, obviamente. Mas, enfim, uma Strato ou qualquer outra coisa com single coils, tá? Então, essa aqui é a minha Strato, né? Bem parecida, a cor semelhante à dele, né? Que ele usava ali no final da turnê do Stadium Arcadium. E eu fiz essa guitarra tentando chegar a um som dele, mas não precisa ser exatamente como essa guitarra. Se você quiser saber mais detalhes sobre essa guitarra, tem o vídeo review dessa guitarra aqui, tá? Outra coisa importante são os amplificadores, né? Mostrei a guitarra, agora vamos para os amplificadores, que é depois eu mostro os pedais, que é a bagunça no meio. Amplificador, ele usa o Marshall Major, que tem um grave absurdo de 200 watts, é um negócio assim, valvulado totalmente fora de proporções de quem toca em casa, né? E ele usa também o Silver Jubilee, que é outro amplificador, que acho que é 100 watts, em vez de ser 200, que nem o outro. Ele deve gostar do timbre, alguma coisa assim. Muita gente percebe as nuances e diferenças entre esses amplificadores quando eles usam para valer ao vivo com o valvulado, né, no talo. Mas no caso do John, ele nem usa no talo. Então, assim, resumindo, o que você precisa é de alguma coisa que tenha características de um Marshall. Características de amplificação de um Marshall. Não precisa ser o Silver Jubilee. Eu, particularmente, nem uso nada Marshall. O que eu uso é um amplificador, um simulador Joyo Vox. Mas tem também o Joyo que imita um Marshall. Esse, cara, é muito... Esse é muito bom. Esse, na verdade, eu percebi até que ele faz soar um pouquinho mais parecido com o John do que o Vox. Mas no meu caso, eu uso um pedal, eu deixo o Vox muito limpo, e eu uso um pedal que é o Blues Crab da Moore, que é tipo um Marshall Blues Breaker, o pedal, um cópia. Né? O pedal copia o amplificador Blues Breaker e o Moore copia o pedal que copia o amplificador. Enfim, eu deixo esse pedal ligado o tempo todo para dar aquele timbre meio Marshall, entendeu? Antes eu usava qualquer outro drive, deixava ele ligado bem zeradinho, que é aquele esquema que eu falo. Por quê? O John, ele não usa os amplificadores limpos, ele usa os amplificadores saturados. Assim. O som limpo dele não é limpo, já é sujo, entendeu? Já é uma coisa meio suja. Então, eu deixo esse pedal ligado o tempo todo. Por ser um pedal que copia um amplificador Marshall, realmente parece um pouco mais, chega um pouquinho mais próximo, mas qualquer outro drive funciona. Desde que não seja um Tube Screamer. John Frusciante não usa Tube Screamer. Aliás, eu não gosto de Tube Screamer, eu tinha um e vendi. Então, você tendo um amplificador limpo, seja ele qual for, e um pedalzinho de drive ligado o tempo todo para dar aquela saturadinha, é o som básico do John Frusciante, entendeu? Esse é o som. A partir daí, é esse pedal. Esse pedal é o John Frusciante, tá? Pode ser o Kurt Cobain também, mas ele é o John Frusciante. Você bota aqui na posição 2... E todos os seus solos você faz com esse pedal. E é isso, acho que não tem muito mistério.
Resolveu esse pedal? Show. Próximo pedal. Um wah-wah. O John Frusciante usa um wah-wah super chato de conseguir, cheio de questões, true pipe pass, não é alto, volume alto pra caramba, blá blá blá. Enfim, cara, qualquer wah-wah. Óbvio, tem uns que chegam mais perto do som dele, você pode comprar o Ibanez, que é o que ele usa. Eu, pra mim, não faço questão desses detalhes, sinceramente eu acho que não transparece tanto assim, a não ser que você seja, assim, doente mental e queira soar exatamente como o John Frusciante. Mas, sinceramente, 90% das pessoas não vai perceber se você usar um outro wah-wah, sacou? O wah-wah que eu uso é esse aqui, é o Joyo Mini, porque eu gosto de coisas compactas e pequenas para poder pegar metrô e ônibus. Não deixo ele na minha pedaleira direto, mas eu posso levar ele na mochila se eu tiver na onda de usar o wah-wah nos shows, né? Ele é muito bom porque tem vários controles e dá pra você achar o seu som de wah-wah dentro dele. Ele também funciona como pedal de volume, é um puta custo-benefício, é um ótimo pedal e parece bem sólido, até hoje não me deu nenhum problema. É um pedal relativamente novo, eu tenho ele há pouco tempo, mas tipo, menos de um ano, mas ainda não me deu nenhum problema, então tô muito feliz com ele. Ok, esses dois básicos, ok? Beleza. Outra coisa que o John usa o tempo todo é um booster. Ele usa o MXR. Eu gosto de usar o Mini TC Spark Boost. Isso serve para algumas coisas, tipo quando ele quer fazer can't stop, que ele bota tipo na ponte aqui, dá uma atacadinha maior. Ele usa para algumas coisas. É interessante, é importante ter? Não. Não é vital, mas é interessante. Um delay, também é muito importante ter um delay. Eu uso o TC Electronics Flashback Delay, a versão 1. Cara, ele tem tudo, reverse, dá pra fazer muitas coisas. E o John, ele usa muito o Digitech, que é um pedal digital. Então, assim, não soa muito distante do som dele. Você tem um delay digital. Você pode usar o analógico, ele usou o analógico muitas vezes também em estúdio, coisa assim, mas no ao vivo... Outro pedal muito importante que o John usa direto em muitas bases e muitas músicas, que é característico, um chorus. Às vezes sutil, às vezes um pouco mais agressivo, mas é muito importante ter um chorus. Ele usa vários outros efeitos de modulação, envelope filters, ele usa até coisas que não são pedais, né? Ele usa vários equipamentos para fazer as oscilações, enfim, estúdio, mas no ao vivo ele tem todos aqueles pedais de Moog, que tem phaser, tem... Cara, eu não considero nada dessas coisas. Quando eu quero usar alguma coisa, eu uso o chorus. E o que eu uso, que pra mim é o que chega mais perto do que ele usa, que é o C1 da Boss, é esse Angel Wing Mini Pedal. Esse foi o que eu achei que pra mim funciona melhor, que tem um som mais próximo daquele, por um preço acessível pra todo mundo e pra mim, né? Fora isso, eu uso um reverb também. Eu tenho um reverb TC, mas assim, tipo, o John, ele usa um reverb, acho que é desse tamanho, assim, tipo uma cabeçote de amplificador, só que é só um reverb da Fender, assim, que ele usa separado, mas isso aí também é um negócio assim bizarro de encontrar, muito caro, e enfim, não vale a pena. Qualquer pedal de reverb resolve, ou se você tiver reverb no amplo, você não precisa de um pedal de reverb. Eu gosto de ter um pedal de reverb porque eu nunca sei qual amplificador que eu vou encontrar, e às vezes eu encontro alguns amplificadores. Marshall, por exemplo, alguns amplificadores não tem reverb, então e eu gosto para fazer o blues, enfim, essas coisas. Mas o John é um tapinha de reverb. Às vezes ele usa o som da guitarra até relativamente seco. Ele bota muito delay em alguns solos, né? Fala galera, desculpa interromper o vídeo. É porque eu esqueci de mencionar isso no vídeo original, mas ele usa também um Big Muff muito. Não é essencial, você pode fazer todos os solos com DS2, mas para dar aquele sustain eterno, às vezes para dar um negócio mais robusto, mais agressivo, ele usa o Big Muff. Eu tenho esse Big Muff aqui, que é o MG Muff Feliz, né? Da MG, feito no Brasil, em São Paulo. Era feito em Minas, agora voltou para São Paulo, enfim. E ele usa também muito vibrato.
e eu uso esse aqui, o Mono Vibe também da MG. Não é propaganda MG, tá? Eu não sou patrocinado pela MG, até gostaria, mas enfim, não sou. Eu só gosto dos pedais que o cara faz. E é isso. Eu esqueci de mencionar também de delay que ele usa o DL4, que é o da Line 6, mas enfim, como eu disse, qualquer pedal de delay digital resolve. Bom, pessoal, é isso. É assim que você faz para soar como John Frusciante, bem baratinho e prático e direto. Eu tentei fazer esse vídeo um pouco menor, mas é difícil, né? Vai ter muita gente falando aí um monte de coisa. Se você quiser criticar, cara, falar que eu fiz alguma coisa errada, que eu falei, seja bem-vindo. Faça educadamente. Toda crítica construtiva é bem-vinda, tá? Eu mostrei como funciona para mim e eu posso ter esquecido alguma coisa, então, tipo, comentem, discutam educadamente. Somos todos aqui fãs de Red Hot Chili Peppers e de John Frusciante. E errar é humano. Então é isso. Se inscreva aí no canal e escute meus discos. Tem até uns solinhos assim, meio John Frusciante na faixa O Viajante e no solo final da faixa Ao Redor. São duas músicas que tem um solo assim com timbre próximo, inspirado no John Frusciante. É isso. Obrigado aí a todo mundo. Paz, se cuidem e até a próxima.